Deixa eu ver a escalação São Paulo. Hoje eu vou reagir ao rádio porque não tenho Premiere. Então a escalação. Escalação do São Paulo. Volpi, Arboleda. Tem gol do Arboleda hoje. Vai anotando. Tem gol do Arboleda. Tem gol do Arboleda. Bruno Alves, Léo, Dani Alves, Luan, Rodrigo Nestor, Igor Gomes, Reinaldo, Luciano, Pablo. Bons reservas seriam Wellington, se necessário, Thales Costa, Benítez, Porras, Galeano. Nós estamos funcionando muito bem. Éder, eu acredito. Então o time do São Paulo acho que tá motivado. Acontece que o time do Palmeiras vem mordido, é um clássico, perderam dois títulos. Querendo ou não, era um jogo, mas perderam. Né? Perderam pro Flamengo dolorosamente, podendo ganhar por dois pênaltis. Um vídeo que eu reagi de forma imparcial, porém. É o Palmeiras, é o nosso rival, né? Nunca que eu vou... O mesmo seria deles contra nós. Hoje, então... Vamos lá. Vamos lá que eu consigo aqui até ver uma... Eu tô vendo o jogo aqui. Eu tô ouvindo. O gol sai primeiro na rádio, vocês sabem, né? Falta pro Palmeiras. Mas a falta é de longe. Não dá pra. Eles vão arriscar de longe. Vamos, Volpi. Vamos, Volpi. Tá seguro hoje, hein? Longe, longe. Mandou longe. Falta pro Palmeiras, perigosa. Partiu, bateu. Ixi. Longe. Nunca nada dá certo pro Paulo, pelo amor de Deus, né? Vamos, Daniel Alves. Que perigo, Daniel Alves partiu pela direita, cruzou. Luciano, meu Deus, na cara do gol, inacreditável. Olha lá, mano. Não acredito. Oh, Luciano. Sobra de frente, toca a bola. Quando você tá de frente, toca a bola. Que eu achei
antes e tô achando que ia ser um jogo nervoso. Palmeiras vem mordido, São Paulo vem empolgado, né? E como é clássico, é jogo nervoso, muito catimbado e muita briga. Tempo, Éder. Vamos, Daniel Alves. Vamos, Daniel Alves, cruza bem. Cruza certo agora. Falta pro São Paulo, vai partir Daniel Alves. Bateu na barreira, tá louco. Daniel Alves, como sempre, como sempre. Vamos, São Paulo. Vamos lá, São Paulo, uma falta para cobrança. Manda lá dentro, sobe a Arboleda, sobe a Arboleda, eu acredito em você. Puta merda, mano. Ô, louco, esse técnico do Palmeiras reclama demais, né? Foi falta. Falta. Duas faltas seguidas, ó. O Felipe Melo fez falta e depois. Não sei quem fez falta. Eles não vão passar aqui. Mas tá discutindo o árbitro com. São Paulo pela esquerda, cruzamento do Igor Gomes e Luciano de novo, quase. Ô, Luciano, de novo, hein? Pô, mas vai entrar, vai, essa bola vai chegar. Essa bola vai chegar. Essa bola vai chegar, olha lá. Pô, tem que falar uma coisa, o Pablo dominou a bola, por que ele não toca, ele não sabe tocar, ele não oferece risco nenhum, o Pablo é uma vergonha. Pablo é uma vergonha, ele não oferece risco, ele não oferece risco para a zaga do Palmeiras, porque ele tá com a bola dominada, por que ele não dá um calcanhar pro cara lá lateral? Tá louco? Luciano, mais uma vez Luciano, mais uma vez Luciano. Uma grande chance do meia. Poxa, Luciano, tá na hora de marcar esse gol. Esse primeiro tempo não tem nada o que falar, porque não teve nada. Não teve nada nesse primeiro tempo. Ninguém ainda chutou nada, o São Paulo não teve um chute, teve uma cabeçada. E teve o... Pablo é um cone. Né, um cone. O resto do time tá seguro. Tá seguro. O time do. Ó, o lance que mais uma vez o Luciano.
Não, foi Igor Gomes, ó. Chutou muito fácil pro goleiro, né? Primeiro tempo não tem o que gravar. Não tem o que falar, infelizmente. O jogo muito fraco. Muito pegado, muito corrido, porém muito fraco de lances de perigo. Começa o segundo tempo, depois de um primeiro tempo tenebroso, né? São Paulo foi melhor, mais posse de bola, mais ataque, mais produtividade, não chutou no gol. Por quê? Porque Pablo é um cone. O Luciano não teve sorte, o Igor Gomes teve um chutinho fraquinho. E vamos torcer para que agora um gol de cabeça aí do Arboleda eu ainda arrisco. Vamos lá, na fé. Um gol de cabeça do Arboleda. E vai beijar a camisa. Vai beijar a camisa. E vamos ganhar. Vamos ganhar lá. De novo. Uma falta perigosa para o São Paulo, Reinaldo. Daniel Alves, de novo. Pelo amor de Deus, por favor. Por favor, Daniel Alves. Por favor. Que é isso, Daniel? Não bate falta, Daniel Alves. Cruza. E se for bater falta, bate o Reinaldo. Qualquer um, menos você, Daniel Alves. Aquele gol contra o seu Caetano foi ridículo. Ridículo. O goleiro aceitou. Muito fraco, bateu fraco. Scarpa partiu. Olha lá, bateu. Volpe foi buscar, hein? Defesaça do Volpe. E o Scarpa bate bem, né? Foi buscar. Boa, Volpe. É o primeiro lance do Palmeiras. Vamos. Segura esse cruzamento aí. Segura esse cruzamento. Sai. Partiu Scarpa. Tá na mão do Volpi, é nóis. É inacreditável, o Felipe Melo é sempre violento. Olha lá, ele deixa o braço, certo? E não toma um cartão amarelo. Ah, milagre. Milagres acontecem, ele tomou o cartão amarelo, ele deixou o braço. Vamos, gol do São Paulo. Vamos, gol do São Paulo. Pablo, que milagre. É o Pablo de massa. Gol do São Paulo. Parou, que milagre, olha lá. Aê, ele bateu, gol. O Daniel Alves, ó. Meu Deus, o Pablo fez gol. Não dá pra acreditar, cara. O Cone. Mais uma chegada do Scarpa, perigosa. O Volpi foi bem nele, cobriu. Não estava impedido. E aí, ó, chutou para fora. Perdeu o gol. Tamo na frente, continuamos. Olha o passe para Luciano. Vamos, Luciano, dentro da área. Driblou, cruzou. Quase, tio. Foi. Vamos, tamo bem no jogo. É só segurar. Até a zaga tá segura. Tá neutralizando o time do Palmeiras. Teve chutes do Scarpa, dois chutes só. E vamos continuar. Vamos firme.
Lá vai Léo, Léo invadiu, Léo sozinho cruzou. Ah, afasta a zaga do Palmeiras em cima da hora. Oh, ele foi lá, ó. Entrou dentro da área. Meu Deus. Afastou por muito pouco. Por muito pouco. E vai entrar Éder. Vai entrar Éder. Quem ele vai tirar que eu não vi? Quem? Igor Gomes. O que ele vai fazer? Tomara que seja pra melhor. O Palmeiras vai mexer agora, vai entrar o... logo 3. Muito importante, sai Pablo, entra Vitor Bueno. Que... olha só a chance que nós perdemos. Olha a chance que o Reinaldo perdeu. Pra fazer 2-0. Eu não acredito. Outro momento importante no jogo, vai sair Luciano, vai entrar o Benítez, que é bom. É bom. Experiência do Luciano, né? Putz, só que vai pro Luiz Lisiero. Lisiero não dá. Errou. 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 Vai sair o Luciano. Teve oportunidades. Teve oportunidades. Tirou o Nestor e pôs o Lisiero. Só que o Nestor é melhor, meu. Lisiero é. Vamos ver, espero mais. Bom contra-ataque do Benítez. Benítez é perigoso. É que eu ainda não acredito muito no Vitor Bueno. Mas é cruzamento para o São Paulo. 32, vai, vamos. Vamos vencer, vamos vencer. Vou fazer mais um agora. Eu ainda acredito no Arboleda. Oh, acreditam, meu. Eu acredito no Arboleda, olha lá. Era sua, Arboleda. Putz, ele deu mais um minuto. Caramba, quando a gente quer que falta pouco, quer vencer. Acabou, seu juiz. Segura essa, sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Bateu pra fora, mas acabou o jogo pra nós. Sobrou pro cara, ele bola pra fora e é nós. Ganhamos lá. Ganhamos lá mais uma vez. Não adianta chorar. Ganhamos mais uma vez. Ganhamos mais uma vez. Ganhamos mais uma vez. Ganhamos mais uma vez. Pode construir a melhor arena do mundo aí, que nós vamos lá e vamos ganhar de vocês. É isso aí. Você que tá até aqui, dá o seu like, se inscreve no canal aí. Seja muito bem-vindo. Já sopa. Seja bem. Zero tá bom pra nós ainda, vamos que vamos. É isso aí, meus amigos. Acabou a rodada. Bora. Sempre. Fique com Deus, uma boa semana.